Gente, eu tô preparando aqui um feijão. Já esquentei aqui a panela, ó. Tô colocando, ó, um restante de que eu tinha aqui de costela. Tem mais ou menos uns meio quilo aqui. Um pouco menos, talvez. Tô selando ela aqui. Vou fazer um feijão. Selando aqui, ó. Assim que ela dourar, eu vou entrar com feijão. Olha, gente, vou aqui entrar com cebola. Acabou. Só tinha um restinho aqui. Vou colocar alho. Olha, gente, acabei de tirar a pressão aqui do feijão. Olha, deixei 15 minutos cozinhando, depois que pegou a pressão. A carne já tá desmanchando, já até tá soltando aqui do osso, olha. E não ficou gorduroso, né, porque eu limpei bem antes. Tirei bastante a gordura, então tá bem limpinha. E tá uma delícia, pronto pra se deliciar. Eu vou finalizar com um pouco de coentro. Vou pegar coentro ainda lá fora. Finalizar com coentro. E nosso feijãozinho tá pronto pro jantar.
pessoal, tudo bem? Apareci aqui. Gente, bem-vindos a mais um vídeo. Eu só fui perceber o último vídeo que eu liberei para vocês, né? Que eu mostrei até a receita lá do cookies, né? Do bolo de cookies. Eu só percebi no final que eu nem dei as caras, não apareci. Só tava por detrás das câmeras. Até pedir desculpa para vocês, tá? Gente, esse final de semana a gente recebeu visitas aqui, o tios do meu esposo e minha sogra vieram aqui, fizemos um almoço, fiz feijoada para eles, família suíça, super aprovaram, amaram a feijoada. E eu pensei, né, vou aproveitar aqui e mostrar a casa para vocês, porque as últimas semanas a gente ainda tava tentando ajeitar um pouco mais a casa, não tá ainda 100%, mas tá bem melhor. Quero mostrar para vocês, tá? E atualizando aí, fazer uma tour no apartamento como ele tá agora, né? Compramos mais algumas itens, né, de decoração, móveis que tava faltando ainda. E eu quero mostrar para vocês, começando aqui do início, né? Óbvio, da porta. E vamos ainda ter mudanças, tá? E eu vou mostrando aí um pouco pra vocês, talvez vocês tenham curiosidade, né? E bora lá ver. Olha aqui a entrada, tá aqui, arrumamos mais ou menos assim um sapato, mas nós vamos mudar isso aqui. Nem estamos usando ainda esses casacos. Mas eu comprei esse tapete aqui, ó, de Havaianas. Comprei, acho que foi na Shein. Ficou aqui, assim mais ou menos a entrada. Tem que colocar ali também outra sapateira para colocar só as havaianas e tudo, né? E aqui no banheiro, olha. Nesse banheiro a gente comprou aqui esse banquinho. Achei muito fofo, porque esse banheiro é muito grande, gente. E falta, sabe, muito algumas coisas assim, senão fica a casa vazia demais. E talvez ali eu vou colocar um cesto de roupa para esse banheiro. Falta comprar dois, né? E talvez vou trocar aquilo ali também, que tá quebrado. Trouxemos da outra casa. Mas aproveitei que a gente arrumou a casa final de semana para receber visitas e tô mostrando para vocês, tá? Falta ajeitar esse espelho, né? Colocar ele na parede. Aqui nesse outro banheiro não mudou muita coisa. Mas tava lavando roupa hoje. Tem roupa ali, ó. O sol tá quente, não tô nem usando a secadora. Eu tô fe até fecho aqui. Tem a janela aberta, entra o sol, esquenta. Aqui, ó, liguei a luz. Porque a gente fechou ali aquela janela, ali é um ar-condicionado. Ar-condicionado portátil, né? E mais um ventilador. Esse dia tá um quente, viu? Se não fosse esses aparelhos aqui, a gente tava sofrendo no calor. Aqui o quarto, não tem muita coisa, tem cômodas, não lembro se eu já tinha mostrado, falta colocar o suporte da televisão, mas tá mais ou menos arrumado, acho que melhor do que a última vez que eu mostrei. E aqui o outro quarto do visitas, eu trouxe pra cá minha penteadeira, tem uma bicicleta ali, a gente ainda vai ver o que vai fazer. Isso aqui vai lá pra cima. Falta montar ali a cama. Gente, aqui é muito iluminado. Agora na parte da tarde bate o sol. Tá vendo? Dá de ver ainda ali, ó, a luz. E aí a gente fecha a janela de fora, sabe? Que ela é mais grossa. Porque senão o sol bate e fica uma estufa aqui o quarto. Então, por isso que talvez no vídeo apareça aqui, tá um pouco escuro. Mas a casa não é escura. De jeito nenhum. Ela é muito, muito, sabe? Muito clara, muito ampla. E aqui também tá um pouco mais baixo ali a janela, mas ainda tá mais luz. Ali foi um outro aparelho que a gente comprou. Assim ficou a academia. Acho que ainda não mostrei a academia, né? Montada, a gente colocou esse tapete, ficou muito bonito. Aqui também são persianas que chegou, falta o rapaz vir instalar. E tá enorme a aqui pra gente fazer nossos treinos. E aqui a cozinha. Mostrei pra vocês também, né? Passei aqui o mop. Já cozinhei feijão. Eu mostrei até aí pra vocês, né? Os bolinhos de. Eu tava com vontade de fazer tipo polenta frita.
Esses bolinhos de milho fresco, eu fiz pra jantar. E experimentei um já. Ficou muito bom. Gente, eu botei aí maisena. Nem coloquei receita, gente, porque no dia a dia a gente faz almoço, faz janta. Eu não tenho medida, não. Mas eu fiz assim, tipo uma polenta frita. Eu só botei um pouco mais de maisena, do amido, né? Maisena é marca. Eu botei um pouco do amido porque esse milho daqui, ele é assim, ele não tem tanto amido, sabe? Então, a maisena, ela é melhor, joguei a maisena pra ela ficar mais juntadinho, mais coladinho, sabe? Quando colocar no óleo, ele não sair espalhando. E funcionou, deu super certo, tá uma delícia. Botei queijinho, temperei com um pouco de cebola, alho e ficou uma maravilha. Tipo uma polentinha frita, sabe? Tava com muita vontade. Primeira vez que eu comi foi uma vez quando eu tava em Goiânia, gente. É maravilhoso. Se você não comeu, come. Eu acho que também dá certo com milho de lata, sabe? Aí preparei feijão, tem arroz de ontem, então o nosso jantar tá praticamente pronto. A cozinha tá arrumada, a gente ganhou uma geladeira nova. O freezer não tava funcionando muito bem, e aí o dono trocou a geladeira. Agora estamos com uma geladeira nova. E tá mais ou menos assim, gente. Tô vendo aí, às vezes, acho que a gente ainda vai modificar algumas coisas na cozinha. Mas no mais é isso. E a estrela aqui do vídeo, que vocês não viram ainda, chegou semana passada, se não me engano. Foi a mesa, gente. Eu tava louca por uma mesa assim. Exatamente assim. Redonda, branca. E essa daqui, ela dá confortavelmente 6 pessoas. Acho que dá até umas 7, sabe? Um pouco mais apertadinha. E, gente, muito boa, muito linda. Foi muito elogiada também. Gostamos muito. As cadeiras compramos na Alemanha, mostrei pra vocês, né? A gente indo buscar as cadeiras. E ali falta ainda colocar o puxador da vitrine que eu montei. Mas ficou bonitinha, olha. Vocês estão vendo? Não sei se dá pra ver. Ajeitei ali as taças, né, que temos ali embaixo, algumas coisinhas que eu tenho de sorvete, decoração, aquele suporte foi minha sogra que me deu. Isso aqui é o suporte do corrichô pra fondue, né, casa de suíço sempre tem fondue, e o outro que tá guardado de raclette, mas como é maior, a gente deixa guardado. E aqui ainda meu buquê de casamento. E aqui eu botei essa plantinha. Ui, tem até que tomar cuidado que ela tá crescendo. Coloquei essa plantinha lá em cima. Isso aqui é decorações da viagem do Brasil. Ali é um peixe que a gente trouxe do Porto Velho. Acho que é, se não me engano, pirarucu. E aqui vai ficar, por enquanto vai ficar mesmo aqui esse freezer. E aqui decoramos aqui esse suportezinho com também coisas do Brasil, né? Isso aqui a gente trouxe da Bahia, Rio de Janeiro. Ali é, se não me engano, eu não me lembro se foi Manaus ou foi Belém que compramos. Isso aqui é de Itacaré, da Bahia, cidade do cacau. E ficou assim, né, gente? Essa é a visão daqui. Então eu gosto muito dessa casa, sabe? Porque a outra casa, quando a gente recebia visita, eu tava na cozinha e aí eu ficava isolada lá do outro lado, o povo tudo conversando na sala de estar, né? E aqui não, aqui o que eu gosto que é muito, é tudo aberto, sabe? Então a gente recebe visita, a visita chega, minha sogra, ela já falou, olha, aquele lugar ali marca que é meu. Aí ela senta ali, eu tô na cozinha cozinhando e a pessoa fica ali, ou se quer sentar aqui, ó, a gente consegue sempre se comunicar. Nossa, isso pra mim é, eu gosto demais, sabe? E a sala, olha, imprimi mais umas fotos, coloquei ali umas fotos da família. Esse tapete novo, esse tapete aqui é meu xodó, morro de ciúmes dele de vir comer pra cá pra cima, gente, é uma delícia. Agora no verão, sabe? Nem tanto, mas ainda, imagina no inverno. Ah, é muito fofinho, é
uma pelúcia mesmo, sabe? É perfeito, perfeito. Exatamente como a gente queria. E falta ainda comprar mais umas almofadas, por isso que tem aquelas almofadas coloridas. E também vamos trocar a mesinha do centro, mas ainda não encontramos uma, né? Que amamos, então por enquanto vai ficar essa mesmo. Coloquei aquele vasinho ali, olha, suspenso. Esse suspensório eu comprei na Shein também. E essa planta linda, ela vai caindo, sabe? A gente comprou ela. Ainda tá, tipo, ainda pequeno, né? Crescendo, mas depois ela vai crescendo assim e caindo. Fica linda. Olha, já tá até maior. Comprei ela, ainda tava um pouco menor. Aqui eu baixei, porque de manhã bate o sol aqui, e aí eu baixei aqui esses sombreiro, né? E é assim que está a casa atualmente, meus pés de tomate. Hoje ainda bateu um vento, pendeu pro lado, eu tenho que comprar uma estaca maior pra esse. E é basicamente isso. Agora eu vou tentar mostrar pra vocês um pouco a parte de cima, no sótão, né? Porque eu acho que eu já falei que aqui a gente tem um sótão. E eu vou mostrar pra vocês, eu não sei se eu já mostrei. Tá ainda um pouco bagunçado. Aqui é um pouco complicado, porque vocês... Sabe? Eu sou baixinha, mas eu não consigo ficar em pé. Então eu tô bem no meio, a parte mais alta. Ele é bem grande, gente. Ele é quase do tamanho da casa. E aí a gente trouxe pra cá tudo que a gente não usa frequentemente, né? Ah, eu já bati minha cabeça. Aí aqui tem, olha, a nossa ideia é fazer... Deixa eu ver se fica melhor com a luzinha. Nossa ideia é fazer aqui um espaço de jogos, sabe? Um espaço de lazer. Colocamos aqui os colchões. Tem os tapetes da última casa. Tem mais colchão ali. Tem colchão ali. Temos muitos colchões. E aqui é uns blocos. Falta levar lá mais pro fundo. Que a gente tava arrumando. E ali é um pouco uma bagunça. Olha, tem até uma mesinha. Aqui. É bem legal, sabe? Queremos colocar mais lâmpadas aqui. Aí aqui tem uns sapatos. Aqui já vai ficando um pouco mais escuro. Deixa eu ver, tem uma luzinha aqui também. E aqui é coisas assim, de inverno, que a gente não usa, traz pra cá. Aqui é casaco, falta arrumar ali, sabe? Eu nunca mostrei pra vocês de perto, né? Mas é bem grande. É quase do tamanho da casa, olha. Ali também tem umas coisas de viagem, malas. Nós temos um Keller, né, que é tipo porão, mas é muito pequeno, então tudo que a gente não usa muito traz pra cá. E aqui ainda ficou bacana até pra jogar, olha, um dominó. Porque é cansativo pra ficar em pé, mas se você chega, deita, senta, né, é muito legal. E aqui é a visão que a gente tem, ó. Aqui de cima, de toda a área do jantar, da sala. Muito bacana, né? Até hoje tem gente que pensa que aqui nós compramos, né? Mas não, gente, é um apartamento. Não parece, mas porque é enorme, né?